É grande, galera, olha. É grande, é grande, é grande. É grande. Tá brigando, é grande. Tá chegando ali já. Tá chegando ali, tá correndo lateral. É grande, galera. Do dublê, dublê de... Fala aí, galera. Iniciando aqui mais uma pescaria, né? Mais um dia aqui de pescaria. Estamos aqui ver se bate alguma coisa. Minha esposa, Breno, né? Estamos aqui já, com as varas na água, né? O velho Chico, Rio São Francisco. Barra do Ipanema, Alagoas. Valeu, galera. Qualquer peixinho que sair aí, nós estamos mostrando para vocês. Se inscreva no canal, deixa o joinha, comente, compartilhe. E vamos atrás de peixe. O riozão tá bonito, tá chique. Aí, galera, a primeirinha do dia já. Primeirinha piranha do dia. Vê se a gente consegue pegar outro tipo de peixe hoje, mas tá difícil que as piranhas não deixam, não. Come a isca antes de chegar na água, viu? Nunca vi um trem desse. Vou soltar a bicha aqui. Se fosse grande eu ia levar, mas essa tá pequena, vai pra vida. Oito embora. Aí, galera, Breno pegou mais uma piranha ali. Eu tô com um pouquinho distante, né? Não sei se vai dar pra ver. Um pouquinho distante eu vim aqui. Vim em outro pontinho aqui pra ver se bate alguma coisa. Uma região de pedra aqui pra ver o que é que vai dar aqui. Beleza, galera? Valeu, valeu. Galera, tá cheio de peixe aqui, ó. É porque não dá pra vocês verem. Tá topado de peixe aqui embaixo. Vou tentar pegar aqui. Olha, olha. Tá batendo ali já. Tem muita piranha. Peguei uma, peguei. E é grande. Eita! Soltou aqui na beiradinha. Vocês viram aí, galera. E era grande, viu? Tudo ao vivo aqui, viu? A esquinha de lambaria. Tem demais aqui. Demais, demais mesmo. Vou tentar aqui ver com um pedacinho que tem aqui ainda. Tá cheio de peixe aqui, galera. Cheio, cheio, cheio. Porque não dá pra vocês verem que é um pouquinho fundo aqui. Aí tem peixe demais. Piau três pinta. Muito peixe. Acho que já comeu a isca. Já levou a isca já. Peixe demais, demais, demais. Dá uma parada aqui pra dar uma escada aqui. Vamos aqui. Botei isca de manga agora. A galera aqui disse que às vezes sai um peixinho aqui com isca de manga. Deixa eu ver aqui. Tá. Sempre fica uma trabalhada. Trabalhando o movimento aqui na vara. Subindo e descendo pra ver se atrai o peixe. Porque tem muita pedra aqui. Perdi uma piranha grande aqui por causa da pedra. Acho que a manga não dá muito certo não. E aqui. Que a manga não tá dando muito certo não. Vou tentar botar a isca de lambari. Galera, Breno pegou mais um ali, ó. Ele disse que é grande. Tá cantando linha, porque... Soltou. Soltou, ele disse soltou. Porque a bicha é muito ligeira. Vacilou um pouquinho na solta. Aí, galera,
Fred pegou uma traíra ali, é porque não deu para mim filmar a briga dele. A traíra soltou do anzol. Tá Aí aqui correu no atrás meio da do mato, traíra. Jesus. Olha ela aí, ó, a predadora. Ela soltou do anzol ali, mas ele correu dentro da lama, estourou o chinelo. Mas trouxe ela. Estamos aqui atrás das bichas aqui. Então foi. Ver o que é que vai dar, né? O riozão tá chique. Valeu, valeu, galera. Aí, galera, bateu um peixinho aqui na vara de Breno. Parece que é grande, viu? Parece que é paco bom, viu? Não folgue não, cuidado pra ele não soltar. É grande, galera, olha. É grande, é grande, é grande, é grande. Tá brigando, é grande. Esse é grande, viu? Esse é grande, galera. Esse é top, viu? Tá chegando ali já. Tá chegando ali, tá correndo lateral. É grande, galera. É pacu grande, é rodeira de pacu. É do dublê, dublê de pacu, galera. Não, essa vai ficar na história. Dublê de pacu, galera, oi. Oi pra isso, galera. Dublê de pacu, galera. Não, é dublê de pacu, velho. Será? Misericórdia. Bênção de Deus, hein. Aí, ó, Breno arrastou aqui o dublê de pacu, hein. Essa vai ficar na história, viu? Será, hein? Valeu, valeu, galera. Aí, galera, acho que Breno pegou outra aqui, ó. Tá vindo aqui já. Não sei se é pequeno, não sei se é grande. Vamos ver aqui. Tá chegando aqui já. Não sei o que é ainda, né? Não sei se é pacu. Tá correndo aqui. Ó, é um pacu mesmo, galera. Ó, uma rodeirinha de pacu aqui, ó. Mais um aqui pra coleção, ó. Ó, o bichão aí, ó. Top demais, ó. Só o ouro. Valeu. Aí, galera, a pescaria hoje saiu bastante peixe. Pena que não deu pra filmar tudo, porque tem um pessoal ali tomando banho, tá com um som muito alto, né? Mas saiu uns pacu bacana, uns piau preto, né? Saiu bastante peixe mesmo, muito peixe. Mas felizmente a galera chegou ali, né? Tá tomando banho e ouvindo um som muito alto, né? Aí a gente não tem como tá filmando, né? Infelizmente tá cheio de gente aqui. Essa região aqui, o pessoal vem tomar banho, né? Mas a pescaria hoje foi chique, top, top mesmo. É, galera, vamos estar aqui finalizando nossa pescaria, né? Graças a Deus, o Breno tá ali, a esposa tá ali, né? Não sei como vai ficar o vídeo, porque tem o pessoal aqui atrás tomando banho com muito barulho, né? Mas não sei como é que vai ficar, né? Mas já agradecendo a Deus, né? Por nos proporcionar essa oportunidade. Estamos aqui no Rio São Francisco. Viemos passar o carnaval aqui na casa de uns familiares aqui no interior, no sítio, né? Muito bom aqui, graças a Deus. Privilégio muito grande para nós estar poder estar contemplando nessas imagens maravilhosas, né? Graças a Deus. Quero agradecer a cada um de vocês. Graças a Deus. Quando esse vídeo for para o ar, a gente já vai ter fechado 1.000 inscritos. Gratidão a Deus, gratidão a cada um de vocês. Obrigado, obrigado de coração. E até uma próxima pescaria, né? Aqui nessa região nós vamos demorar bastante, que a gente vem aqui vez ou outra, né? Que a gente mora lá em Aracaju, né? Bastante longe, né? E também o trabalho, né? E a gente não pode estar sempre vindo aqui, mas é lindo demais, né? É um privilégio muito grande. Então, pessoal, que Deus abençoe a todos. Até uma próxima pescaria, né? Tá aí o Rio São Francisco. Tá ali a esposa. Breno, né? Estamos ajeitando as coisas. Saiu bastante peixe hoje. Não deu para gravar tudo porque o pessoal chegou com um som aqui muito alto, né? Infelizmente não deu para a gente gravar, mas deu para sair dublê de pacu, né? Saiu bastante peixe, graças a Deus, né? E só essas imagens aí já vale a pena, né? Lindo. Lá no na outro lado lá é Sergipe, né? Aqui nós estamos no lado de Alagoas aqui. Ó. É um povoadozinho aqui bem pequeno, né? Barra do Ipanema, é onde minha família mora, em Alagoas, né? Água limpa e cristalina. Tá aí, ó. Chique demais. Lindo, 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 lindo. Bênção de Deus, né? É um privilégio muito grande, né? Poder estar contemplando, né? Um paraíso desse, né? E é isso aí, galera. Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. Até uma próxima pescaria. Que Deus abençoe a cada um de vocês, a sua casa, a sua família, né? E vamos que vamos, galera. Valeu, valeu. Até uma próxima pescaria, né?
fique contemplando essas imagens maravilhosas. Tá ali ainda Breno, a esposa, né? Ainda estão aqui. Por Breno, ele não iria sair daqui, né? Ia ficar mais ou menos uns 2 meses aqui, né? Dentro do rio, né? Mas a gente tem que ir embora, né? Tá aí a esposa, Breno, né? O dublê de Pacu, quem pegou foi ele, né? Ainda tá aqui tentando, né? Mas a gente vai estar indo embora. Valeu, galera. Que Deus abençoe a todos.